aí, galera. Uma boa tarde para vocês. Beleza? Hoje é dia 30/3/2020, a 4h35. O que acontece, galera? Vou estar colocando para vocês mais algumas artes aí, entendeu? Pronta. Aqui, ó. Arte de profissões. Vou mostrar para vocês aqui a arte de profissões aqui, ó. Então, galera, antes de começar de colocar essa arte para vocês aí, por favor, galera, faz um comentário aí, um gostei aí, se puder, se inscreve no canal. Por quê? Porque essas artes aqui, entendeu? Tem algumas artes que eu comprei, tem algumas artes que é teoria minha que eu fiz, entendeu? E vou colocar essas artes para vocês, para facilitar vocês. Para você ficar procurando essas artes tudo prontinho com alta qualidade para vocês, entendeu? Então, peço só um agradecimento aí, dar um like, um gostei aí, se puder se inscreve no canal, porque é muito difícil, né, montar essa arte também, entendeu? Essa arte também eu comprei também e estou colocando para vocês baixar aí gratuitamente, não estou cobrando nada para vocês, entendeu? E até amanhã eu vou colocar essa arte aí abaixo do link do vídeo aí para vocês baixarem. Entendeu? Então, para você ficar ter notificação, só você se inscrever no canal aí. E eu não vou só colocar só essa arte, não. Vou colocar também, eu vou colocar arte 3D, tá? Que é muito interessante. Essa arte também, eu vou comprar essa arte. Essa arte é um pouquinho caro, tá bom? E vou colocar para vocês baixarem aí também. Para vocês, gratuitamente, não vou cobrar nada. Então, o que acontece? Aqui, ó. Aqui tem várias artes de profissões aqui. Às vezes, a pessoa até procura, né? Pô, onde posso achar essa arte de profissões? Dentista, cabeleireiro, manicure. Então, vou colocar também cursos também, de sublimação também, para vocês. Vetores. Vou colocar muita coisa para vocês baixarem aí, gratuitamente. Um exemplo aqui, ó. Aqui tem arte aqui, ó. Tem de cinema, tem dentista. Deixa eu botar aqui. Vou abrir mais. Não, aqui é CorelDRAW aqui. Vou abrir mais ou menos aqui, ó. Vou dar um exemplo aqui pra vocês. Vou abrir em PNG, não vou abrir em CorelDRAW, não. Aqui tem arquivo CorelDRAW. Arquivo CorelDRAW. E arquivo PNG. Um exemplo aqui, ó. Vou abrir aqui isso aqui. Tá vendo? Ó. Olha que legal essa arte aí, ó. Ó. Cabeleireiro, arte cabeleireira. Olha que maneiro. Vou botar pra vocês aí. Ó. Aqui, ó. Então, para o vídeo ficar muito longo, né, não vou passar todas as artes, não. Mas aqui tem muito aqui, ó. Muitas artes prontinhas para vocês aqui. O Zé Cabeleireiro. Isso aqui eu vendi muito, galera. Vendi muita caneca com essa arte aqui, ó. Aí, ó, pra vocês aí, ó. Olha quantas artes prontinha pra vocês. Ó. Ó, só arte de profissões, ó. Arte de professoras. Olha só que legal, galera. Vou voltar aqui. Vou colocar isso aqui também, ó, pra vocês baixarem aí, baixar. Olha que legal isso aqui, galera. Ó, isso aqui é tipo pra vocês, tipo uns vetores pra vocês pegarem aí, ó. Olha só que legal.
Então, muita arte eu vou colocar para vocês. Muito. Às vezes tem arte que vocês não conseguem achar. Entendeu? No Google. Exemplo, tipo essa daqui, ó. Tem arte que você teria que comprar, galera. Então, vou botar para vocês gratuito aí para vocês baixarem. E vou botar alguns uma cópia aqui também de divulgações para vocês também. Aí, ó. Esse HD que eu coloquei é um pouquinho lento, cara. HD. Mas acho que tá no HD. Não é muito bom, não. Então, galera, tem muitas artes. Ah, abriu agora. Demora. Tá vendo a arte legal? Uma capa. Tem essa arte lá também pra vocês fazerem, entendeu? Então tem muitas artes para me colocar para vocês baixarem aí, entendeu? Agora não custa nada vocês, entendeu? Pelo menos gostei. Se você quer se inscrever no canal, pelo menos gostei, um comentário aí. Se inscreve, se quiser também se inscrever no canal para ter notificações também as artes que eu vou colocar para vocês, né? Outros tutoriais também que eu vou colocar para vocês. Também como que se faz polímero, estampa polímero, certo? Talvez vocês sabem, mas que tá começando agora. Vou fazer esse vídeo aula pra vocês aí. Beleza? O squeeze também, como é que se faz. Tudo vou colocar pra vocês aí. Bem. E vocês também podem me pedir também algumas artes, se tiver tempo também. Ah, não achei essas artes, tem como achar pra mim e tal. Entendeu? Vou tentar achar essa arte pra vocês mandar, entendeu? Isso aí é de repente, se eu tiver algum tempo também de fazer isso. É isso aí, galera, ó. Hoje é dia 30 do 3 de 2020. Até 4h42, entendeu? Até amanhã eu coloco essas artes pra vocês baixarem aí, mas tô fazendo esse vídeo aula agora pra vocês, entendeu? Se inscrever para ter notificação aí pra vocês receber essa arte. Entendeu? Então, galera, até o próximo vídeo. Valeu, obrigado. Bom fim de semana. Tchau, tchau.